é um vazio muito grande que fica. Dona Lenira perdeu a filha. Faz muita falta uma filha. Ah, faz muita falta, muito. A escola perdeu uma grande educadora. E a cidade de Jacareí, no interior paulista, ganhou um dos casos mais tristes de violência contra professor do país. O que a senhora lembra daquele 7 de abril? Tudo. Tudo que aconteceu naquele dia. O almoço dela aqui em casa. Desculpa, para mim é difícil até hoje. Ela teve uma reunião aquele dia, de manhã, sobre uma menina que estava passando drogas à noite. Droga, né? E ela ligou, que vinha almoçar em casa e tal. E ela falou, mas nós estamos numa reunião aqui, mas eu não posso falar muito. Sete de abril de 1998. Foi a última vez que o casal Junqueira viu a filha Beatriz. A principal suspeita é de que a professora tenha sido levada por traficantes por vingança. Beatriz recebeu um bilhete ameaçador de traficantes. No dia seguinte, Beatriz foi sequestrada quando chegava na escola. Vice-diretora deste colégio de um bairro pobre da cidade, a educadora já tinha sido ameaçada algumas vezes por alunos envolvidos com o tráfico. Naquela semana, ela denunciou uma estudante de 12 anos que estava vendendo crack no colégio. A adolescente foi expulsa e Beatriz recebeu um bilhete com uma promessa de vingança. Ela pegou o bilhete, amassou, jogou no lixo. Acho que ela não deu muita importância. Aqui é o português. Português é o apelido de Walter Camacho. Nascido em Portugal, veio para o Brasil com a família quando tinha um ano de vida. A primeira professora dele foi a jovem Beatriz Junqueira, que parecia pressentir um futuro trágico. Eu falei assim, medo não, ela tinha pavor. Ela tinha muito medo. Mas aí eu entendi o porquê, porque realmente o olhar dele é terrível mesmo. O rapaz tinha raiva dela. Parou de frequentar as aulas, mas nunca deixou o ambiente escolar. Ficava no portão lá, sabe? E foi onde começou esse negócio de droga. Ele foi crescendo. Ele falou, ah, mas cagueta tem que morrer mesmo. Walter Camacho cumpriu a promessa de vingança. Esta jovem, que prefere não se identificar, viu quando ele e um comparsa se aproximaram do veículo da professora. O meu estava na frente, os dois meninos descendo e o carro saindo logo em seguida. Os criminosos estavam armados. Ameaçada, a professora foi colocada no banco de trás do próprio carro. Esta foi a última vez que Beatriz esteve na escola onde ela trabalhava. Saiu de Jacareí naquela noite e não voltou mais com vida. Beatriz foi assassinada com um tiro na nuca. A polícia encontrou o corpo em um terreno, no município de São Bernardo do Campo. Walter Camacho acabou preso e condenado a 20 anos de prisão, já que tinha acabado de completar 18 anos na época do crime. Hoje, com 34, está em uma das celas deste presídio, em Itaí, a 300 quilômetros da capital. Ficará lá até 2019. Como é de nacionalidade portuguesa, o Ministério da Justiça decidiu este ano que ele será extraditado assim que a pena for cumprida. Que não volte nunca mais para o Brasil. Há 16 anos, o pai de Beatriz aprovou a decisão dela de denunciar o tráfico na escola. Ela fez o que devia fazer. Seria errado se ela deixasse a droga correr na sala de aula. Hoje, seu Nairo mantém a postura firme. A mesma firmeza que a filha tinha para manter a ordem na escola. Ela tinha que tomar providência, né? E é o que ela fez. Então, por isso, morreu na mão de simplesmente um bandido. Amanhã, o caso do aluno que foi parar atrás das grades porque xingou a professora. E aí você está preso por injúria? Isso.
Uma história de medo. Tem até medo de um cara, um marginal, sair da cadeia. Excesso. O Estado falhou em relação a esse aluno específico, ele falhou.